Café é bom. Girando para trás. Extremely fortunate today to have Alex Pereira here and translate. Alex Poatan tomando um café da manhã com a sua namorada. Alex Poatan leva o público ao delírio na Austrália. Alex Poatan aprendendo um pouco sobre rugby. Alex Pereira dando autógrafos. Alex Poatan participou de um podcast. Alex Pereira é ovacionado por time de rugby. Fala rapaziada, what's up guys? Bem-vindos ao MMA Dublado, canal este onde nós comentamos, dublamos, traduzimos tudo que envolve o mundo das artes marciais mistas. Beleza galera? Olha só, nosso grande guerreiro aí, Alex Poatan, nosso grande guerreiro da tribo Pataxó, Alex Pereira, tá? Ele tá passando uma temporada lá na Austrália. Tá, recentemente ele anunciou nas suas redes sociais que está indo para a Austrália fazer novas amizades. É claro, sabemos também que o Alex Pereira está participando ali de muitos negócios, né? Muitos business ali, coisas contratuais, negócios, patrocinadores. Está marcando presença em todas essas coisas. Beleza, rapaziada? Mas olha só, o homem não para, o homem não é de bobeira. O homem está aproveitando muito bem ali tudo que tá acontecendo na sua vida, certo? Ele que já tem luta marcada contra o Djamblikovic para o UFC 291. Quem acompanhou o nosso vídeo anterior, tá? E ainda não conseguiu acompanhar, tivemos aí o grande encontro do Alex Poatan contra o Tyson Fury. Beleza, galera? Encontro espetacular. Se você ainda não assistiu esse vídeo, assista, que tá muito bacana esse encontro do Poatan contra o Fury. Certo, rapaziada? E o homem não tá de bobeira, o homem tá aproveitando bastante, então vou deixar aí passando pra vocês, tá? Todos esses momentos aí que o Alex Pereira está vivenciando lá na Austrália. Valeu, rapaziada. Tamo junto. Curte o vídeo, ativa o sino das notificações, se inscreve no canal, comenta aí qualquer coisa, beleza? Muito obrigado você que vai assistir o vídeo até o final. Tamo junto. Forte abraço. Bom dia. Mais um dia de trabalho aqui na Austrália. Agora estamos naquele café da manhã reforçado. Café é bom? Muito bom. Bom demais? Bom demais, galera. Bom demais. Chama. Olha o brilhão ali, ó. Matando que tá me matando. A galera toda aí, ó. Extremely fortunate today to have Alex Pereira here and translator Plimio. Thank you so much for coming along and chatting to us. We really appreciate your time. Firstly, we'd just like to ask, how are you finding Australia and Melbourne so far? This is Alex's second time, your first time. How have you found the experience, even though you've only been here for one day? Ele falou, tô aqui com o Alex, com o Plimio, né? E queria saber primeiramente, como é que vocês estão curtindo aqui? Sei que falou que minha primeira vez aqui, a sua segunda vez, e como é que tá curtindo a Austrália? Bom, pra mim tá sendo diferente, né, da primeira vez, porque da primeira vez eu vim bem focado aí, né, a gente tava no camp do Anderson Silva, fiquei 2 meses com ele lá em Los Angeles e nas últimas duas semanas a gente veio pra cá, então fiquei focado mais no hotel ali, a gente saía muito próximo do hotel. Hoje, nesses 2 dias que a gente já tá aqui,
Eu tô gostando bastante de lugares, tem bastante lugar ainda pra gente conhecer e pra mim sendo diferente e muito bom. So for him, you know, even though it's the second time, but it's been a... Girando para trás. Gira para trás e bate, chu. Faz ela rolar e chu. Não, jogar aqui. Não, mas faz ela rolar e chu, peito pega na minha direção. Faz ela girar para trás. Joga. Make spin first, vou ter que fazer. Yeah, make a spin backwards. Tem que jogar aqui assim, assim? Não, não, é, não, faz ela girar girando e chuta. Não, tem como. Assim, ó, ó, ó. Ah, ok. Yeah. Só você vir agora. Vai. Yeah. Good. Box is a handball. Is it inside me, I reckon? Aqui. Title 9.